Drake e Josh. Não, eu só sinto o sabor queijo. Ah, cara, que dia! Nem acredito que cheguei. Não vai me perguntar como eu fui no trabalho? Não. Primeiro acabou a tinta da impressora e depois a máquina de Frozen quebrou. Ela ficou vomitando Frozen pra todo lado. E adivinha quem teve que limpar? Eu sei lá. Exato! Eu! E depois um garoto ficou colado no chão da sala 2. Nós tiramos ele, mas a calça dele já era. Fascinante. É, mas toda essa relação vai compensar logo. Nossa, você não cansa de falar. A minha chefe, Helen, está procurando um novo subgerente. E se eu conseguir essa vaga, eu vou trocar essa roupa vermelha por uma toda dourada. Vai ficar uma beleza. Eu sei. E o que você fez hoje? Isso. Foi isso que eu fiz, o dia todo. Ainda não acabei.